Isso aí foi um pedido do nosso comandante, Tenente Costa Campos, da Polícia Comunitária, né? Para a Polícia Militar, nesses próximos dias aí, nesses próximos meses, vai estar mais próximo aí, principalmente das crianças, né? Nas escolas municipais, estaduais aí, e também realizando um trabalho que já vem sendo feito no trânsito, né? Tirando de circulação, essas motos que incomodam aí toda a sociedade. Tem que ter uma visão boa da Polícia Militar, né? Ver o trabalho bom que a gente presta também à sociedade. Então, com as crianças mais próximas aí, vão crescer pessoas boas, né? E que acreditam no trabalho da Polícia Militar, que muitas vezes, por conta de outras ocorrências, tem uma visão tal, meio que distorcida da polícia. Porém, a polícia é isso aí, é uma polícia comunitária que vai estar próxima à sociedade.